Pessoal, para vocês que cozinham não, né? Esquenta a sua marmita no micro-ondas, essa aqui eu não sabia. Que quando você dá o início de ligar, fica fazendo barulho quando aperta, certo? Aí para não ficar apitando, você vem aqui, ó, no zero, segura. Aí agora não faz mais barulho. Então, essa eu não sabia. Curte aí se você gostou dessa dica. Porque aí quando você for apertar aqui, ó, pra parar um pouco, ele não vai apitar. Mesma coisa ao ligar. Então, se não quer que faça barulho, aperta sempre aqui, ó, no zero. É um detalhe que nem eu sabia direito, que tem aqui, ó, para cortar o som do apito do micro-ondas. Se gostou, deixa o seu joinha, compartilha e comenta.